Memória Sobrenatural. Pessoal, beleza? Uma excelente noite a todos vocês. Pessoal, é o seguinte, tô gravando aqui essa parte aqui, tá? Pra explicar pra vocês que o vídeo aqui, a Cabana do Medo, certo? O que acontece? Eu editei o vídeo na parte da manhã e deixei salvo, mas o que acontece? Quando eu fui salvar por definitivo, certo? Eu não sei o que aconteceu. Na parte da aparição ali onde tem o print, né? Acabou ficando sem. Eu não sei, o programa acabou... ele mesmo deletando a parte do print, certo? Então eu vou estar repostando o vídeo, vou explicar novamente aqui a parte do print do vídeo anterior, a Cabana do Medo, certo? Ficou sem ali na hora de salvar. O próprio programa acabou deletando ali, certo? E apareceu umas escritas ali em laranja e tal, pra quem assistiu o vídeo sabe. Então eu estou repostando o vídeo aqui, certo? Já vou eliminar aqui a parte da estrada, vou direto lá pro vídeo, para que seja mais rápido. Para que vocês não percam nada ali, ok? E é isso, espero a compreensão de todos vocês, espero que vocês curtam o vídeo, certo? Porque vai estar com a parte do print ali da aparição, apesar que o vídeo anterior, pessoal, quem fizer uma câmera lenta ali vai ver que vai aparecer do mesmo jeito, infelizmente que no momento do print, certo? Eu acredito não, vocês não vão ver não, porque exatamente no print ali foi apareceu a escrita. Cara, e eu fiquei muito triste, acabei de chegar, fui assistir o vídeo e eu vi isso aí. Tá? Então espero a compreensão de todos vocês, espero que vocês curtam o vídeo novamente. Vou estar repostando esse vídeo, certo? Então, repetindo aqui, estou repostando o vídeo devido ao momento da aparição ali, o print, certo? O próprio programa acabou deletando ali a imagem e ficou sem. Então estou repostando, certo? Para que vocês assistam aí o vídeo inteiro, correto? E amanhã tem Tormentos na Escuridão, beleza? Amanhã é sabadão, Tormentos na Escuridão. E é isso. E vem pancada, hein? Tem vídeo lá no Ricardo também. Beleza? Obrigado pelo carinho e pela compreensão de todos vocês. Obrigado pelo reconhecimento. Tamo junto agora e sempre. Fala, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Pessoal, para aquelas pessoas que estão chegando aqui, ok? São novas no canal, eu agradeço muito. Não esqueçam de deixar aquele joinha fortalecendo aí, ok? Compartilhe o vídeo, compartilhe para todas as pessoas que vocês conheçam, certo? Porque isso vai estar ajudando muito o canal a crescer, ok? Obrigado pelo carinho de todos. E para aquelas pessoas que estão chegando e para aquelas que já estão há um bom tempo, para aquelas que estão, conhece aqui como a Cabana do Medo. Um lugar muito pancado onde já gravei. Acabei me machucando aqui, acabei machucando meu joelho com uma manifestação que teve, cara, foi muito tenso aqui, certo? Já contei essa história, os vídeos estão aqui no canal, assistam aí que é muito bacana, certo? A Cabana do Medo. Bom, pessoal, lugar pancada, faz um tempo que eu não venho aqui, espero conseguir algo pra vocês. E é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Pra vocês terem uma ideia como é que a Darkside ficou no mato aqui, ó.
Olha isso. É louco. Bom, pessoal, ali, ó. Tem uma antiga cocheira. Certo? Muito mato pra chegar até lá. Aparenta ter um trilho aqui. Mas muitos barulhos fazendo no mato, que isso não é legal. Se tiver um bicho enrolado aqui, cara, uma cobra, aí é difícil, hein? Certo? Não sei mais, vou estar caindo pra dentro aqui do local. Eu peço licença aqui do local. Cara, o sentimento aqui, ele é pancada, sem dúvida, pessoal. Vou explicar pra vocês rápido aqui, ó. Cara, aqui há muito tempo, certo? Muitas pessoas já sabem da história daqui. Mas aqui há muito tempo mesmo, pessoal, tá? Houve umas pessoas estarem vindo aqui. E teve uma outra que acabou se aproximando. E não reconheceram, tiveram as desavenças aí. E ela acabou sendo queimada, cara. Não foi legal, certo? Cara, isso há muito tempo atrás. Então o local aqui, ele permanece... Opa, escuta. Ele permanece assombrado aqui, ó. Opa. Tá fazendo barulho aqui, ó. Hup, hup. Cara, dá uma olhada nisso, velho. Ui. Opa. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso. Exatamente aqui, aonde foi queimado o colchão que eu acabei me machucando, pessoal, quando eu entrei aqui, ó. Opa! Cara, olha isso, dá pra escutar, cara. Opa, opa, olha, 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 olha. Cara, essa janela abriu, cara. Eu tenho certeza que essa janela abriu. Ela mexeu, pelo menos. Você é louco? Ui! Opa, opa! Você é louco? Opa, opa, olha, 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 olha.
cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Opa, olha. Cara, olha isso, pessoal. Cara, você é louco? Cara, essa vassoura tava de pé, cara. Eu tenho certeza que ela tava de pé, cara. Um palmo do chão, pessoal. Ela tava um palmo do chão. Ui! Eu sei que voz tá aqui. Eu sei que voz tá me ouvindo. Opa! Cara, olha isso, mano! Nessa situação, olha isso, pessoal. Olha como ficou aqui, ó. Olha isso. Cara, você é louco? Opa. Apareça aqui pra mim, eu peço. Cara, tá uma presença muito forte aqui, pessoal. Um cheiro diferenciado e minha cabeça doendo bastante. Opa! Cara, olha isso, mano! Cara, vocês viram isso? Cara, a cama arrastou, cara. Olha isso! Cara, dá uma olhada nisso! Olha isso, mano! Dá uma olhada nisso, pessoal! Opa! Olha! Cara, você é louco! Opa! Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Essa câmera focar aqui, ó. Olha isso. Cara, impressionante, pessoal. Até a próxima, mais um Memória Sobrenatural.
Madrugadas frias, sozinho não estar.